vezes. Vezes o soldado torna solitário. Desde criança que sonha ser milionário. Muitas vezes corri atrás do que precisava. Deixei para trás pessoas que amava e admiro. Juntos até o último suspiro. A vida é uma batalha, luto pelo que acredito. Custa admitir, mas eu não vivo. Todos aqueles que acreditam em mim, one love. Fazer. Como é que é? Está-se bem aqui? Vamos falar do meu novo trabalho. Chama-se Caminho da Felicidade. Todos nós temos esse caminho a percorrer. Antes de morrer, vou chegar. One love. Vai fazer mesmo. One love. Todos aqueles que me deram beats originais. Todos aqueles que estão comigo nesta batalha. Música. Música é vida. Não vivo sem música. É o MP. É o Marcos Miguel aqui do Pereira. Também conhecido por Messenger Público. Faço rap há algum tempo. É um jovem lutador. Ambicioso, sonhador também. Neste meu primeiro álbum trago-vos 8 músicas que refletem para mim o que é o caminho da felicidade. Tem faixas como Viagem no Tempo, Não Vivo Sem Música, Caminho da Felicidade, Amor a Dinheiro, porque sem dinheiro não vivemos, mas sem amor também não vivemos. Será gente a ouvir. Saudades Sofrem Calados também faz parte, onde entra o meu mano Nicolas. Porque caminho da felicidade? Essa é uma questão pertinente. É. Porque toda a gente sonha em ser feliz, estás a ver? Toda a gente quer ser feliz. E mais tarde ou mais cedo, tu próprio has de encontrar o teu caminho da felicidade, tal como eu. Por isso é que surgiu essa questão, porque caminho da felicidade? Porque muita gente diz que felicidade tem aquela história, porque se tu fores rico, tu não vais ser completamente feliz. E às vezes não é bem assim. E às vezes é mesmo assim, estás a ver? Depende das circunstâncias da vida. Se tu não tiveres nada e de repente tu tiveres tudo, é mentira tu dizeres que não vais ser feliz. Mas às vezes, tu mesmo com dinheiro, tu não te sentes feliz. Isso são várias perspectivas da vida, estás-me entendendo? Entrou uma tropa de Johnny B, que é dos grandes. O cara viajou e nós estamos aí. Saudades Sofrem Calados também faz parte, onde entra o meu mano Nicolas. Mas um survivor no meio da corrida, no meio desta batalha que nunca mais termina. Muitos já estão de pé às 5 da matina, outros na correria. Meu Deus, mas quem diria? Quem dorme não aprende. É assim que pensa o nigga. É assim que pensa o nigga. És mais um survivor no meio da corrida, no meio desta batalha que nunca mais termina. Muitos já estão de pé às 5 da matina, outros na correria. Meu Deus, mas quem diria? Quem dorme não aprende. É assim que pensa o nigga. É assim que pensa o nigga. No princípio foi mais Sound the Kid, Chilage, Shed, própria Rubula também, Short Size, Falsito Short Size. Por acaso, nos anos 90, talvez, me inspirei, muitos da minha geração se calhar se inspiraram no rap crioulo, eu não, me inspirei no rap português, agora sendo africano, não, né? Minhas influências são muito diferentes. Eu gosto de interagir com todo tipo de público, estás a ver? Mas já, aqueles que nos entendem, que percebem mais a música, que puxam por ti, estás a ver? Esse é o público que mais gosta de interagir, mas às vezes também o MC tem que conquistar o público, estás a ver? Tem que conquistar o público, senão assim não tem piada. Eu acho que cresceu muito, cresceu muito. Já se vê mais rap nacional em festivais. Tem havido uma certa aderência, o público já sente mais a cena. Tem crescido muito, tem crescido muito. Venda de CDs, etc. Mais artistas diferentes em cartaz, não sempre os mesmos. Está bem melhor do que anos atrás. Vários sites de divulgação, já não é sempre o mesmo, etc. Estamos no bom caminho, eu acho. Onde eu resido, onde eu moro, já há 4, 5 anos que estou aqui, depois de ter mudado nesse assunto. Mas bem que nunca sei. Eu fiz só dar dor de cabeça, mas não podes ter tido melhor prenda.
várias faixas aí para vocês sentirem qual é a ideia. Da humildade em nós mesmo, para todos aqueles que acreditam em mim. One love.